Galera, velhos tempos aqui de volta, e hoje estou aqui para mais um vídeo no canal Joga Velhote, para mais um vídeo de Roblox, e hoje galera, para mais um vídeo da série Fugindo de Lugares Malucos, e o lugar de hoje é a lavanderia maluca, sabe a lavanderia em que vocês lavam roupa, tudo que tem na lavanderia, roupa, lençol, tudo aqui, estou aqui numa lavanderia super maluca galera, e eu vou tentar fugir dela. Então, se vocês estão curiosos pra ver o velhote fugindo dessa lavanderia maluca, deixa logo o seu like, é muito importante você deixando o like, as notificações não atrasam. Sempre chega na hora, galera, e também comenta aí nos comentários, lavanderia maluca, beleza? Então, vamos lá. Olha aqui, galera, eu trouxe um monte de roupa suja pra lavar, só que quando eu cheguei aqui, eu observei que a lavanderia era super maluca. Então, eu tenho que fugir dela porque eu fiquei preso, ó. Colocaram aqui madeira na porta e eu não consigo fugir. Vou deixar a caixa de roupa suja aqui e tenho que fugir dela. Bora lá, tem umas partes... umas coisas aqui vermelhas que eu tenho que pular. Olha aqui, roupa jogada por tudo quanto é lado. Mas... ai! Olha isso, eu olhei a roupa suja e acabei me distraindo. Calma aí. Calma aí que... vamos lá, roupa suja não, roupa suja não. Aê! Uhul! Agora eu tenho que ir pra onde? Olha isso, galera. Pra onde que eu tenho que ir? Será que eu tenho que ir? Olha isso, galera! Tá rodando as roupas aqui dentro. Vocês estão vendo? Tá, vamos... deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir, galera. Tem uma porta aqui. Eu não posso ir pra cá? Tenho que ir pra onde? Clique. Ah, não. Será que eu tenho que... aqui, achei, galera. Olha, uma regra da... quando a gente tá fugindo de lugares malucos. Sempre vá. Quando não tiver nada pra sair, tiver sem saída, olhe pela saída de ventilação. Tem uma saída de ventilação aqui. Então vamos lá. Opa, eu não disse... estou aqui, galera. O que que é isso? Nossa! Ele falou que aqui a gente tem que fugir, né? Então tá, bora lá fugir da lavanderia maluca aqui. Pula aqui. No cesto de roupa suja. Na lavanderia aqui. E pronto. Quer dizer, na máquina de lavar. Agora vamos pra cá. Ixi, galera. Agora temos que passar por esse cano aqui. Bem estreito. Temos que passar pelo canto aqui. Opa, vamos lá. Passando, ixi, a pessoa que tava na minha frente perdeu. Mas vamos seguindo em frente, ok. Passando, passando, uhul, passei. Agora vamos pro outro lado. E olha isso, galera. Como tá essa bagunça aqui, parece que é isso. É sabão, é detergente que caiu aqui. Detergente rosa. Ai, detergente rosa. Que é bom pra fazer bolha de sabão, né, galera. O detergente rosa é bom, né. Pra onde que eu tenho que ir? Será que eu tenho que tocar nessa roupa? Aí, pulei por cima da roupa. De novo, olha a caixa de sabão em pó. Pulando aqui, uma calça, né? Passei. Tem muita roupa suja aqui, galera, né? E agora? Pra não tocar nessas partes aqui. Então tá, vamos lá. Ok, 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 ok. Passei. Agora vamos pra essa porta. Uai, não é aqui? Ah, haha, vamos usar aqui. Ah, o negócio da saída de ventilação. Então, ok, mais uma saída de ventilação aqui, okay. E agora cheguei na tubulação de ar, galera. Aqui tem tipo um ventilador e a gente precisa passar. Então vamos lá, a hélice do ventilador. Opa, passei. Agora de novo, 2, 3 e hélice do ventilador. Opa, opa, opa. E passei. Outra hélice do ventilador, galera. Outra hélice do ventilador e passei. Agora a última, essa aqui tá muito rápida. Essa aqui tá muito rápida. Ixi, galera, vou ter que ter sorte agora. Vamos lá, 3, 2, 1 e... ah, não! Vem no final. No final, vocês viram? No final, quase. Calma, calma aqui. Tá difícil aqui o negócio. Vamos de novo, saída de ventilação. Passei de novo. A última. A última não, a penúltima. Pensei, agora essa rápida, galera. Agora essa rápida. E... tatarará, e... passei! Tchau, ventiladores. O que que é isso? Deve ser o quê? O lugar onde se guarda o dinheiro. Ah, o dinheiro da lavanderia tá sendo guardado aqui. Ok, então vamos passar por ele. Todo mundo que paga quando vai lavar a sua roupa e tal, o dinheiro tá aqui guardado. Então tudo bem, vamos lá. Agora temos que passar pra cá. O que, que é aqui? Mais tubos. Mais tubos de encanamento, né? Por onde passa a água da lavanderia. Só que tá tudo verde aqui, galera. Que estranho. Será que essa lavanderia é tão maluca que... o pessoal lava a roupa com slime, com geleca, com amoeba? É isso, será? Tudo bem. Ih, que é isso? Que local é esse? Vamos ver. Olha aqui, as roupas que são guardadas depois de lavada, galera, elas ficam tipo num saquinho, né? Tá aqui, né?
E agora eu tenho que passar por elas. Vamos lá, pulando aqui. Pulando, passando, passei. De novo, agora eu vou pular em cima dessa máquina de lavar. Pulando de novo nessas roupas limpas. Máquina de lavar, roupa limpa e passei! Agora eu vou ter que subir uma escadinha aqui. Vamos subir essa escadinha. E vamos pra onde? Que eu não sei. Mais roupas, né? Será que eu não posso tocar nessas roupas? Acho que não, né? É, não podia. É, eu pensei, mas eu quis só saber pra ver se era verdade ou não. Mas tudo bem. Não é pra tocar nessas roupas, porque as roupas estão malucas. Então vamos ver. O que, que é isso? Isso aqui é uma calça, uma camisa. Isso aqui é o quê? Eu não tenho nem ideia do que seja isso. Será que é uma calça também? Galera, alguém sabe o que, que é isso aqui? Porque, ó, eu tô vendo camisa, calça. Ah, isso aqui só pode ser uma... É uma meia? Tipo assim, uma meia aqui, ó. O negócio do pé. Eu não sei, galera. Eu não tenho ideia do que seja isso. Essa lavanderia é super maluca, então a gente pode esperar de tudo nela, né? Então vamos lá, vamos continuar. Temos que pular aqui. Uhul, pulei. E o que, que tem mais pra cá? Vamos ver. Olha o tamanho dessa caixa de sabão gigante. Caixa de sabão gigante. Ixi, que isso? Pula. Olha isso, galera. Tem que pular aqui. Opa, ah, entendi. A gente tem que pular nas roupas. Pula nas roupas. Ah, pula. Uhul. Pula. Uou! Uou! Passei agora. E agora? Eu tenho que ir pra onde? Nossa, caí na piscina de detergente. Caí na piscina de detergente aqui. Tem que ir de novo. Pera aí. Passei aqui. Ok, de novo pulo aqui, nessa aqui. E depois pulo pra cá. E depois pulo pra... Olha isso! Me atrapalhei de novo. O que que tá acontecendo? Tem alguma coisa ali em cima que tá me atrapalhando. Não sei o que que é. Pera aí, tem que tomar cuidado agora. Pera aí, pulei aqui. Aí depois, aqui, ó, tem alguma coisa aqui estranha. Pera aí, aqui em cima, ó. Aí é o teto, galera. Cheguei. E agora? Eu tenho que ir pra onde? Olha, tá falando, minha nova invenção. RoboWash 5000. Ah, galera, ele inventou um robô. Olha isso, é uma máquina de lavar do mal. E agora? Pra onde que eu tenho que ir? Será que eu tenho que pular por aqui? Como é que eu tenho que fazer? Será que eu tenho que clicar em algum botão pra ele parar de lavar? Ou eu tenho que pular por aqui pelos olhos do... Por aqui. Vamos pular pelos olhos desse robô gigante. Olha isso. E agora? Uou, quero pular. Deixa eu sair daqui, por favor, por favor. Quero sair daqui. E agora? Pra onde eu vou? Ah, descobri. Aqui. Aê! E agora? Pra onde? Será que eu tenho que ir pra onde agora? Eu não sei. Será que eu tenho que pular naquele... Dentro desse cesto de... Dessa lavanderia. Ou tem que ir pra cá. Acho que é pra cá, né? Só não quero cair. Ai, não! Galera, era pra ter entrado na boca daquele robô, galera. Acabei de entrar aqui. E agora a gente tem que passar por essa parte. Olha isso. Aqui tem linha, agulha e muitas coisas aqui a gente tem que passar. Vamos lá. Olha, nós somos... É, devorados pela gigante máquina de lavar. Vamos encontrar um jeito de sair. Vamos lá. Vamos aqui, fomos engolidos pela gigante máquina de lavar. Vamos passar por essa parte dessa roupa. E olha que máquina de lavar estranha, galera. Tem coisa pra costurar. O botão de várias cores, carretel de linha, alfinete. Mas não podemos tocar aqui em nada, ok? Então vamos tentar um jeito de sair daqui. Lá. Passando, ok. Agora vamos pra cá, galera. E aqui, passando por essas peças de roupa. E agora? Como que eu pulo aqui? Como que eu vou passar pra cá, galera? Que difícil. Ah, passei! Dei meu super pulo. Vamos pulando aqui, pulando aqui, pulando aqui. Aqui, aqui, aqui. E olha isso. Passando pra cá. Será que aqui já é o... Pra gente escapar da máquina de lavar gigante. Olha, tem um escorregador gigante aqui, galera. Uhul, vamos escorregar. Ah, não é escorregador, eu pensei que era. É só uma queda. Caí. E olha onde eu apareci. Aqui em cima, naquele lugar que eu queria aparecer, galera. Mas não, a gente entrou na boca da máquina de lavar e aparecemos aqui. Ok. E agora, o que, que tem aqui, galera? Vamos encontrar um jeito de parar o que... Ixi, galera, temos que parar aqui. Vamos... Dá um jeito de parar essa lavanderia maluca. Vamos encontrar aqui, ó. Estou num labirinto na saída de ar, mas precisamos parar essa lavanderia maluca. Vamos ver. Alô, alguém tá me ouvindo? Estou preso aqui na saída de ar.
Precisamos encontrar um jeito de sair daqui. Aqui, deixa eu ver. Sem saída, ok também. Aqui, deixa eu ver aqui. Aqui, será que eu voltei pro começo? Ah, eu voltei pro começo. Voltei pro começo, galera. Agora é pra cá. Vamos pra cá. Vamos ver aqui. Sem saída, né? Ih, galera, encontrei aqui. Que é isso? Será que é por aqui mesmo? Opa, onde eu estou? Olha onde eu vim parar, galera. Mais parte aqui, tipo um caminho de detergente, em que eu não posso tocar no detergente, né? Vamos lá, muito cuidado, passando. Ok. Agora aqui. Uhul! Nossa, galera, caí num cesto de roupa suja gigante. Vamos subir essa escada, deixa eu sair de perto dessas roupas sujas. Vamos lá, precisamos encontrar aqui pra sair. Que é isso? Encontrar o quê? Ah, precisamos encontrar alguma coisa pra abrir. Eu não sei o que é hammer. É o que? É tipo uma chave? Sei lá, vamos ver se eu encontro alguma coisa aqui pra abrir o tubo de ventilação. Onde que você está? Onde que está o negócio? Será que tá no meio dessas roupas sujas? Alô, você está aí? O que, que será que tem que tá escondido, galera? Será que eu consigo ver? Temos que encontrar alguma coisa aqui. Eu acho que não tá aqui não, deve estar pra lá. Cadê esse negócio? O que é que precisamos encontrar, hein? Preciso encontrar alguma coisa. Só pode estar por aqui. Nesse meio dessa roupa suja. Galera, onde que será que tá isso? Será que tá aqui? Aqui, achei! É um martelo! Encontrei, galera, um martelo que tá aqui, ó. Tá vendo esse martelo? Encontrei, deixa eu pegar ele. Como que eu pego ele? É um martelo, cadê? Achei o martelo. Como que eu faço pra pegar esse martelo? Peguei! Peguei o martelo, galera. Estou pronto agora pra abrir o tubo de ventilação com esse martelo. Vamos lá. Aí, vamos, abrir? Abre. Peraí, por que que eu não tô encontrando? O que que tem que fazer agora? Vamos encontrar pra fugir daqui. Abrindo aqui. Aê, abri. Nossa, galera, olha isso. Tá tudo sujo de geleca aqui. Vamos lá, precisamos passar por aqui. Ixi, muito rápido, vocês viram? Calma, calma. Tá muito rápido isso aqui. Vamos lá, passando, peraí, tem que levantar e... Vamos lá, uhul! Ixi, muito rápido, tá muito rápido isso aqui. Eita, lavanderia maluca. Peraí, calma, calma, calma aí. Vamos lá. Aqui, aqui, opa! Passei! Agora temos que ir pra onde? Pular aqui e aqui. E tem mais uma parte pra gente passar. Vamos lá. Aqui. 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 Mais uma aqui. E aqui. Aí, encontrei uma porta. Uhul! O que que é isso? Nossa, olha o tamanho desse ferro de passar, galera. Que gigante! Como é que eu faço? Tenho que passar por ele. E agora? Ai, nossa, ele é muito rápido. Como que eu tenho que passar por esse ferro gigante de passar? Pera aí, deixa eu ver. Ah, tá, entendi. Quando ele for pra lá, eu tenho que pular naquela parte ali. Então vamos lá. E vai, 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 vai. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Passei pra cá. Aí eu passo pra cá e vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. E... Nossa, galera, ele é muito rápido. Pera que eu tenho que pensar aqui, ó. Ele vai vir. Pera aí. Ele vai vir. Aí eu tenho que ir pra cá. Aí eu corro, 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 corro. Passei. E agora ele vai passar de novo e eu tenho que ir pelo outro lado, entendeu? Quando ele vir agora eu já vou passando, ó. Passei. Agora corre, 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 corre. Passei. Tchau, ferro gigante. E agora estou mais uma parte aqui. E agora, deixa eu ver, galera. Cuidado que isso aqui se mexe. Isso aqui se mexe. Tá se mexendo. Se mexendo muito. Então, peraí. Calma que eu tenho que pular. Aqui fica difícil, hein? Ai, tá difícil. Eita, galera, se eu tenho dificuldade parado, imagine se mexendo, né? Peraí, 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 peraí. Aqui. Aqui. Aqui, aqui e aqui. Passei. Onde você acha que você está indo? Eu tô indo pra cá, pra porta. Tem uma porta aqui. Mais lavanderia, suja. De roupa suja, né? Aqui, ixi, será que eu vim pro lado certo? Aqui é o começo, né? Ou não? Pra onde que eu tenho que ir? Será que é aqui? Por aqui, né? É por aqui? Não, não é pra cá, não. Pra onde que é?
É pra cá? Não, não é pra cá. É pra cá? Então só pode ser pra cá. Não tem outro lugar a não ser aqui. Mais uma saída de ventilação? Não acredito, galera. Parece que eu tô voltando pro começo. Ah, não. Tem uma escadinha aqui, ó. Aê, finalmente, agora passando aqui. E tantararã. Olha, galera, que é isso? É umas molas? Tem mola aqui? Que são essas molas? Essas molas malucas. Molas malucas. E o que, que tem mais pra cá? Fugi? Fugi! Aê, finalmente! Ixi, aqui tem um monte de carro, galera. Passa, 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 passa. Uhul! Passei, finalmente consegui fugir da lavanderia maluca. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, galera. Tchau!